Olá, pessoal, como eu havia dito, então nós estamos aqui hoje com o Léo, que é o Presidente do, do Sindicato dos Funcionários Públicos de Avaré e Arandu, acompanhado do Departamento Jurídico que temos aqui a doutora Sandra e a doutora Teresa Rafaela, que vai nos falar do trabalho desenvolvido. Pessoal, primeiramente muito obrigado por ter vindo aí para nós batermos esse papo para falar como que é o trabalho do sindicato. Léo, me fala um pouco, faz aí a abertura, a explanação, o que é o sindicato? O sindicato, Wagner, quando eu assumi em 2014, quase não se ouvia falar na cidade de Avaré. Não, não tinha existência do sindicato. Né? E em 2014, na, quando eu assumi junto com a doutora, doutora Sandra, nós mudamos toda a figura do sindicato. O sindicato passou a ser um, um presente. E atuante junto aos servidores públicos. Várias ações foram entradas e nós fomos implantando convênios. Nós colocamos convênio médico, colocamos convênio dentário. Hoje é o único sindicato que tem um convênio dentário que atende 24 horas o servidor quando ele tem dor de dente. Uma dor de dente, ele liga para a nossa clínica, na hora é atendido e é sanado aquele problema que ele tem da dor de dente e depois ele vai fazer o tratamento. Nós temos psicóloga dentro do sindicato que atende os casos de depressão, aqueles casos mais graves, para que o servidor não tenha despesa extra nós trouxemos duas psicólogas dentro do sindicato para dar esse atendimento aos servidores. E temos col colônia de férias na cidade de Ia Cumprida, que o, sindic o sindicalizado não tem custo de diária, ele vai ter o custo da despesa de viagem, mas o custo para ficar na colônia ele não tem. Temos também agora, recentemente aí nós estamos batalhando para ampliar esse leque de lazer, né? Nós vamos fazer um jogo de truco quanto, com o pessoal, coisas que não existiam nós estamos trazendo para que o servidor seja bem atendido. E o nosso departamento jurídico, a gente dá toda a liberdade para que o nosso departamento jurídico possa trabalhar. A exigência, nós conversamos com as doutoras, falamos: oh, precisamos fazer tal, tal atuação, é cabível? E elas vão analisar o caso e, conforme for, elas vão dar seguimento para que possa atender. Hoje, o sindicato ele funciona das 8 às 17 horas. Não tem sede própria ainda, porque infelizmente nós não temos mais a contribuição. A nossa meta era ter uma sede e essa ainda não é, é dizer assim, não deixou de ser a nossa meta, é uma meta prioridade. Nós estamos trabalhando para que possamos ter uma, uma sede própria do nosso sindicato para atender melhor nossos associados. Hoje nós estamos aí com torno de 1800 pessoas filiadas ao sindicato entre as duas cidades, Arandu e Avaré. Temos o inativo, nós estamos com 102 inativos filiados ao sindicato e o pessoal do Fre também que é filiado ao sindicato. Então nós procuramos estar tá, Comunicando, levando a informação através do nosso informativo e atuando em cima da categoria. Essa conquista que o nosso departamento jurídico teve né, da ADIN foi um grande ganho, pra, principalmente para o magistério, porque nós vimos que os direitos do magistério estavam sendo prejudicados, né, entendemos que a lei era uma lei forte e pesada em cima dos nossos professores. Atuando eles foram bem e parabéns ao nosso corpo jurídico pela atuação que bem fez. O sindicato é hoje ele é visto. Eu, o Léo, qual que é o maior desafio do sindicato? O maior desafio é o diálogo, né? Existem é. várias situações que a gente pontua para a prefeitura, para a administração. Nós é, mostramos que precisa ser revisto. Por exemplo, o nosso estatuto. Nosso estatuto é de 1995. Nós já estamos aí atingindo o patamar de 30 anos do nosso Estatuto e até hoje não foi reformulado, não foi refeito. Precisa, tem cláusula ali que já não existe mais, tem cláusula que precisa ser revista, mas esse é um desafio que a gente tem. A nossa lei, a nossa lei de planos de cargos e carreiras e salário, que é a Lei 126, também é uma lei que precisa ser revista. Tem alguns pontos, alguns artigos, que prejudicam o servidor a ter a sua progressão de letra dentro da prefeitura. Então, são coisas que a gente procura junto à administração pública para a gente sentar, conversar, refazer, mas em conjunto. Né? Nada de que ah, eu sou, eu vou fazer, depois você vê quando for para a Câmara. Não, uma coisa é sentar, conversar, vamos, vamos estudar, vamos analisar, vamos ver que é bom, vamos ter o um equilíbrio da situação, o que é bom para a prefeitura o que é bom para o servidor público ah, isso aqui não, não é bom para nenhum dos lados é dessa conversa é isso que nós procuramos sempre o sindicato sempre procura atuar no diálogo, conversar com a administração pública antes de tomar qualquer outra medida judicial, nós evitamos tomar uma medida judicial sem antes de um diálogo, mas fazer o que? Cada um é. tem seu ponto de vista cada sim, um tem sim. seu modo de pensar e nós respeitamos só que nós não concordamos. E quando a gente não concorda, a gente procura o judiciário para pedir auxílio a eles. Muito bem. Aqui nós então, e como eu disse, nós temos aqui o corpo jurídico do, do sindicato, não é? A Sandra e a Rafaela, há muitos anos, estão trabalhando. Então, a Sandra está há muito tempo no sindicato? Sandra, quanto tempo? Eu estou com o sindicato desde que o Leonardo iniciou ah, é? a gestão dele em 2014. Oito anos lá, já. já. Sandra, o, o, o que tem? Qual é a maior demanda que você tem no sindicato? É, o sindicato ele é constituído de algumas demandas prioritárias e algumas demandas incidentes. Ah, eu tenho que interromper. Antes de falar com a Sandra, eu tenho que mandar um grande abraço para a Dona Jamile, não é? Que é mãe da Sandra. <laughs> Pode falar, Sandra. Então, dentre essas demandas, o que nós, assim, temos mais atuado é com relação à defesa do servidor no sentido de insalubridade, algumas divergências de questões salariais, de quinquênio, sexta parte. É, nós tínhamos muitas demandas com relação à progressão salarial de servidores, né, do, com relação aos servidores estatutários, com relação aos professores, que é uma legislação separada dos demais servidores. Então, essas demandas são, assim, mais prioritárias. Nós temos outras demandas, incidentes, que nós também atendemos os servidores nas questões de processos administrativos. Esses servidores que são alguns processos que são iniciados administrativamente com relação às infrações estatutárias contra os servidores, nós apresentamos essa defesa, acompanhamos os servidores até o final desse processo administrativo. Se a solicitação ao final. É razoável, é cabível. O servidor, mesmo que seja penalizado, é uma penalidade que ele entende cabível e vai cumprir essa penalidade. Quando é uma penalidade que o servidor entende incabível, que foi uma penalidade que extrapolou o previsto no estatuto, nós impetramos ações judiciais. Mas o que nós mais atuamos no dia a dia é com relação às questões de insalubridade, que esse é um foco que está dando muitas, muitas questões jurídicas e questões que estão sendo levantados no judiciário. Sandra, uma outra situação é quando vocês estão aí defendendo os servidores aí, é, os assuntos particulares, tipo ele tem um despejo, tem uma separação, o sindicato também trabalha nisso? Então, é, desde que nós iniciamos, a, o Leonardo iniciou a gestão dele, nós focamos o quê? Quando é uma questão que envolve o servidor quanto à relação profissional dele, nós atendemos. Então, quando tem um servidor que tem um bloqueio judicial de salário, Sim. aí nós atendemos. Quando é um servidor que tem uma questão relativa a, uma, a alimentos que vai refletir no salário dele de desconto salarial, aí nós atendemos. Agora, as questões particulares do servidor, questões relativas à vida diária, inventário, partilha, separação, a gente não atende. Alguns servidores que têm necessidade, que a gente percebe que é um servidor que tem uma condição financeira né, dificultosa, que a gente sabe da dificuldade de contratar um advogado, às vezes eles, a gente, nós encaminhamos para a defensoria. Muitos deles, nesse período da pandemia, foi um período muito difícil de atendimento na defensoria. Nós não íamos deixar o servidor ficar numa situação precária em razão da falta de atendimento em razão da pandemia e nós sabemos que na, mesmo na pandemia alguns processos tiveram tramitação então nós atendemos alguns umas questões referentes a questões particulares do servidor na época da pandemia mas nós não atendemos essas questões nós atendemos as relações referentes ao trabalho entendi o Léo é, qual você acha aí ou, ou seria a sua a... Porque salário a gente sabe que é difícil, sempre vocês brigam isso aquilo, não é fácil ter o aumento salarial que o servidor quer, não é? Mas quais as garantias é, é, que você pretende para esses servidores? Manter, pelo menos o mínimo que é a recomposição inflacionária. Se a administração ela fizesse esse trabalho de manter a recomposição inflacionária seria não é o ideal porque nós precisaríamos ter um aumento real mas nós entendemos que a prefeitura ela depende de arrecadação que também tem as dificuldades Isso, dela ela é? tem suas dificuldades mas que mantivesse pelo menos a recomposição inflacionária já seria de grande ganho para o servidor público Você vê, hoje nós estamos aí com quatro anos sem recomposição Imagine quatro anos, nós temos servidores que estão tá ganhando abaixo do salário mínimo. Tem uma súmula. Tem uma súmula do, do símbolo Veiculante, né, do Supremo Tribunal Federal, que permite a prefeitura não fazer essa. essa igualar, igualar o salário da prefeitura com o salário mínimo. Ele cria uma alíquota, né, uma, rubica, uma rubrica, para ter essa diferença, pagar somente essa diferença. Agora, nos ganhos, por exemplo, hora extra, insalubridade. Não entra esse cálculo. Então, o nosso, se a prefeitura viesse mantendo a recomposição inflacionária, não teria esse problema. O servidor estaria aí tranquilamente com o seu salário. Não é o ideal, como eu voto. Teria que ter Sim. um aumento real. Parece que eu vi Mas... coisa de semana passada ou retrasada que ele teria mandado um mandou, projeto... Mandou ontem para a Câmara 10% de reajuste, né, de recomposição certo. inflacionária. Vai ser votado quinta-feira agora para que seja incorporado ao salário retroativo a 1º de maio, que é a nossa data base. Sei, mas nesse período de quatro anos só veio esses 10? Só veio esses 10. Agora, nós estamos com uma perda de 28%. 28%? 28%. Deixou de ser recomposto no salário do servidor. Ah, ok. Pessoal, no próximo bloco, nós vamos tratar aí com a doutora Rafaela, ou melhor, a doutora Tereza Rafaela, que vai nos falar da Adin. Ela vai nos explicar o que é uma ADIM e há uma ADIM agora que saiu recentemente a decisão do Tribunal de Justiça, onde o sindicato foi vitorioso, com é? a adin proposta por ela e pelo departamento. Aguardem.